Estamos de volta, vamos falar um pouquinho do cuidado com os nossos pets, ainda mais nessa época do ano novo maravilhoso, né? Mas a gente tem que estar de olho nos bichinhos também. Essa família sempre foi apaixonada por animais. Eles são os tutores da Kate, de 18 anos, e do Thor, que tem 1 ano de idade. Os dois sofrem bastante nessa reta final do ano por conta dos fogos de artifício. A gente tem uma dificuldade principalmente com a nossa pequenininha, que ela fica muito agitada, ela fica muito, depois dos dias após o ocorrido, né? Ela fica dentro de casa, trancada no ambiente, ela não procura não sair, a gente vê que ela fica mais acanhadinha. Enquanto nós produzíamos essa reportagem, vizinhos soltaram fogos de artifício e essa foi a reação da Kate. Ficou apavorada e correu para perto dos tutores. Esse médico veterinário explica que a audição de um animal é bem mais sensível que a do ser humano. O organismo dele faz com que a gente tenha uma acuidade auditiva bem maior do que quando comparado com o ser humano, né? Então, a acuidade auditiva de um cachorro e de um gato vai partir de 3 a 5 vezes maior que a do humano. Então, fisiologicamente falando, um ouvido humano permite aí ouvir sons até 20.000 Hz, sendo que cachorro e gato vai variar de 40 a 60.000 Hz. E quando essa sensibilidade auditiva é exposta a ruídos altos, como fogos de artifício, há um risco muito grande. O animal desencadeia aumento da frequência cardíaca, respiratória, pode alterar a pressão arterial do paciente e faz com que ele desenvolva fobia realmente, né? Então, aquele paciente que vai tentar fugir, vai se automutilar, vai causar lesão, então faz com que a associação desses sinais, né, do barulho muito alto e um barulho que não estava sendo esperado, desenvolva uma situação complicada e delicada para o paciente, né? Esse ano o Thor e a Kate não devem sofrer tanto no Réveillon. É que a família, diante desse cenário de desconforto dos dois bichinhos, decidiu passar o fim de ano longe do agito da cidade, num sítio. Tem como comemorar de outras formas, né? Os fogos, além de o risco para os animais, muitos acabam fugindo, né, por conta disso. Como é um risco grande para quem está soltando também, as pessoas próximas, né? E justamente por conta desses riscos aos animais e também às pessoas, a Prefeitura de Joinville sancionou em julho desse ano uma lei que regulamenta a utilização desses materiais. É proibida a queima e a soltura de fogos de artifício com estampidos e também outros artefatos pirotécnicos de efeito sonoro. Proibição que vale para espaços fechados e abertos, áreas públicas e locais privados. São permitidos somente aqueles que produzem efeito visual. Em caso de descumprimento da lei, a multa vai de 5 a 50 unidades de padrão municipal. Cada UPM equivale a quase R$400. E se mesmo assim insistirem com os fogos de ruído, aí vão algumas dicas. Veterinários orientam o chamado reforço positivo. Basta colocar um som semelhante aos fogos de artifício, aumentar o volume gradativamente e compensar o animal com petiscos quando ele não demonstrar medo. É preciso fazer isso por pelo menos 2 meses. Alguns cuidados em casa também são necessários. O ideal seria a gente permanecer o paciente dentro de casa, né, em um ambiente calmo, tranquilo, com porta e janela fechada. Dá pra gente colocar caixinha de som com barulho calmante, aumentando gradativamente esse barulho para tentar aumentar, né, passar o som externo de fora de casa. E eu deixo para vocês um pedido de quem ama os bichinhos. Pedir para não soltar fogos porque prejudica os animais.